Aí galera, ó, diquinha rápida. Freio HB20, nesse caso HB20, mas Honda, Toyota também tem sistema de pinça de freio desse jeito aqui. Tá bem duro, bem travado isso aqui. E essa aqui, ó, maciazinha já. Essa aqui já travada mesmo. O ideal é você fazer o que? Sempre tirar essa aqui, ó, lubrificar, limpar todos eles, porque evita da pinça não voltar o êmbolo, né? Não voltar e a pastilha fica pegando, atritando o disco e pode comer a pastilha torta também. Entendeu? Então o ideal é sempre estar limpando e engraxando aí de novo. Diquinha rápida, beleza? É isso aí.